falha. Assegure-se de que seu cinto de segurança esteja afivelado. Pedimos agora sua atenção para a demonstração dos oxigênio para uso individual cairão automaticamente. Respire normalmente. Auxilie crianças ou pessoas com dificuldades após colocar a sua máscara. Luzes ao longo da cabine, no teto e no piso indicarão. Soltá-lo, levante a parte superior da fivela. Por favor, leia o cartão com instruções de segurança que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. Em um pouso de emergência, adote uma das posições indicadas neste cartão. Conjuntos de sobrevivência estão localizados nas partes dianteira e traseira desta aeronave. Em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuação.